whenever you've got a tin can or a tennis ball, you can put some jumpers on the floor for goalposts and play football. Por que eu amo futebol? Porque eu sou brasileiro, ué. Uai. Boa resposta. Brasileiro. Boa brasileiro resposta. Não gosta de. O brasileiro que não gostar de futebol. Não é brasileiro. I think you can go from absolute depression to euphoria in a matter of minutes. Passion and sauce. Upaela, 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 tu adoi.